Muito bem, amantes do tênis em todo o planeta, estamos de volta aqui pela TV8, trazendo a jornada do Aberto de São Paulo 2013, jogos do dia 2 de janeiro de 2013. Agora teremos a participação do João Olavo Souza, o Feijão, na segunda rodada da competição. Feijão, cabeça-chave número 7, 24 anos, nascido em Mogi das Cruzes, residente no Rio de Janeiro, 1,93m de altura, 88kg. Profissional desde 2006, atual número 144 no ranking da ATP, melhor ranking 84, em 19 de setembro de 2011. Em 2012, ele recebeu US$176.662 em prêmios na carreira, US$568.415. Para avançar a segunda rodada, ele venceu na primeira ao convidado da organização, Daniel Dutra Silva, do Brasil, por 6-1 e 7-5. O adversário do Feijão nesta segunda rodada é o português Pedro Souza, 24 anos, nascido e residente em Lisboa, 1,80m de altura, 68kg, profissional desde 2007, atual número 265 do ranking, melhor ranking da ATP, 213, em 13 de agosto de 2012. Premiação na temporada 2012, US$46.234, na carreira US$105.468. O português teve uma partida complicada na primeira rodada, onde ele precisou virar para cima de Marco Trungeliti da Argentina, 4-6, 6-4 e 6-3. Vamos à tela com os confrontos diretos. O Pedro Souza venceu no único confronto realizado em 2011 entre os dois. Foi no Challenger de Guayaquil, no Saibro, segunda rodada, e o Pedro Souza venceu por 4-6, 6-2 e 6-1. Vamos agora à chave do torneio. Souza e Souza fazem parte da chave de baixo do Aberto de São Paulo. O vencedor deste confronto jogará contra Martin Arlond da Argentina, cabeça-chave número 2, que foi o responsável pela eliminação do tetracampeão do Aberto de São Paulo, o brasileiro Ricardo Melo, por 3-6, 6-3 e 7-6. Pouco acima dessa chave temos aí o Rogério Dutra Silva do Brasil, que irá jogar no dia seguinte contra Devin Britton dos Estados Unidos, tenista vindo do Quali. E vamos agora com imagens do estádio do Parque Vila Lobos. Aí a apresentação dos dois tenistas por parte do árbitro de cadeira, Jaime Chaves. Aí a apresentação do Feijão, João Souza. Feijão ganhou o sorteio antes do aquecimento e escolheu receber. E o Jaime Chaves acabou de informar aí que o jogo será realizado sem a marcação do lete de serviço, ou seja, se a bola toca a fita da rede e entra na área de serviço, não tem volta do saque. O ponto continua valendo. Aí temos o João Olavo Souza, o Feijão, e ao fundo Pedro Souza de Portugal, ele que vai começar sacando. Bola tocou a fita e saiu da área de serviço, segundo saque. Mas comete o erro não forçado na segunda bola. 0-15. Se atrapalhou aí no toss o português, vai tentar de novo.
rola bem profunda do feijão. Uma boa troca de bolas, ao final o Pedro Souza devolveu na rede, cometendo erro não forçado. 0-30. Segundo serviço, a bola parou na rede no primeiro saque. Não pegou bem na bola novamente o português, numa devolução de forehand, pegou mal na bola, que acabou saindo longe da quadra do brasileiro. Bola fora, 0-40, triplo break point para João Lavo Souza. Novamente a segundo serviço para o português. Novamente comete o erro não forçado Pedro Souza, jogou para fora no golpe de backhand. Game para o Feijão, que faz 1-0 o primeiro set. Temos agora João Olavo Souza servindo para confirmar a quebra de serviço que ele obteve há pouco. Ele faz um bom serviço, a bola voltou ainda na devolução do português e lá se foi a bola, foi para lá no torcedor. Feijão acabou vencendo o ponto praticamente com um saque. Na volta foi só sacramentar com o smash, 15-0. Ace para o Feijão, mira laser para ele, bola na linha. 30-0, é o primeiro ace da partida. Tanto é que até agora o português não marcou nenhum ponto. Só dá Feijão por aqui. Outro ace do brasileiro. 40-0. Feijão agora há pouco quebrou o serviço do português de 0. Aqui ele está mantendo de 0 por enquanto. Segundo serviço. Bola sobre o corpo, ainda fez a devolução o português na volta, uma para trás, não pegou bem na bola, ele ia tentar fazer uma devolução de backhand, acabou a bola apenas resvalando na raquete e indo para trás, portanto mais duas o Portuga e você vai entregar sua raquete. E por favor entregue aqui na cabine de transmissão, por favor. Portanto João Olavo Souza confirma a quebra de serviço para fazer agora 2-0 o primeiro set. E faz o primeiro ponto na partida, o português Pedro Souza fazendo o primeiro ace contra 2 do Feijão, 15-0. Bola fora do Feijão na devolução de serviço, 30-0. Logo após esta partida, teremos a presença do atual campeão do Aberto de São Paulo, Thiago Alves, cabeça-chave número 4, e que vai jogar contra o também brasileiro Marcelo de Molliner, que teve uma estreia bem mais tranquila do que a do Thiago, que precisou do terceiro set contra Alejandro Gonzalez, que acabou abandonando. Um ataque aí do Pedro Souza, tentou fazer a devolução o Feijão, mas chegou um pouquinho atrasado, sem muito equilíbrio, acabou jogando para fora. 40-0, game point. Aí temos o Pedro Souza se queixando de alguma coisa, não sei se questão da bola ter caído lá, talvez tenha sido isso mesmo. A bola caiu pelo lado de fora e o Pedro foi lá buscar e aí não quis usar a bola, mas é um fanfarrão, não? E figurinha. Ok. Escolha dele, né? Bola curta.
direita do Feijão, Pedro Souza subiu a rede e acabou fazendo a pressão para cima do brasileiro, que acabou jogando para fora. Game para o português Pedro Souza, 2-1 para o João Olavo Souza neste primeiro set de partida. Servindo novamente o Feijão, agora segundo saque. Boa bola na paralela, mas na sequência pegou mal na bola, deu uma madeirada o Feijão e jogou longe da quadra do português. Bola fora 0-15, quarto game, primeiro set. Lembrando que o Feijão quebrou o serviço do Pedro Souza logo no primeiro game da partida e foi com muita facilidade, diga-se de passagem. Este é o primeiro ponto perdido pelo Feijão com o serviço. Mas serviu bem agora o brasileiro. Comete um forçado português, 15 iguais. Bom ataque do Feijão. E o Pedro Souza não conseguiu fazer a devolução de backhand, foi bem atacado e acabou não colocando a bola em quadra. 30-15. Muito bem, alguém deve estar se refugiando embaixo da sombra aí, porque o sol não está fácil no estádio. Realmente não está nada fácil, o calor que faz no Parque Vila Lobos não é brincadeira. Segundo serviço, primeiro foi na rede do Feijão. E aí não pegou bem na bola, na devolução o português, no golpe de backhand, a bola foi direta para fora. 40-15, game point para João Olavo Souza ao serviço. Para ainda continuar liderando este primeiro set com uma quebra de vantagem. Outro excelente serviço no backhand do Pedro Souza, que não conseguiu fazer a devolução. Game para João Olavo Souza, que faz agora 3-1 neste primeiro set. Segunda rodada do Aberto de São Paulo 2013, que você acompanha aqui na TV 8. Tem uma bela patada no serviço o português, que já faz seu segundo ace na partida, empatando com o Feijão. 15-0. Segundo serviço. Tentou o contrapé Pedro Souza, mas acabou jogando para fora. 15 iguais. 6 erros não forçados do Pedro Souza, 2 do João Souza. Estamos no quinto game deste primeiro set de partida. Mas você viu bem aí o português, saque bem angulado, bem aberto. E o Feijão não conseguiu fazer a devolução. 30-15. Entrando no jogo aí o jogador de Portugal. Pegou atrasado na devolução de serviço o João Lavo Souza. Bola pra fora, 40-15. Game point para Pedro Souza. Segundo serviço.
Grande ataque aí do português. Foi para a rede e fez o ponto no smash para vencer o ponto e o game. Ponto bem jogado aí pelo Pedro Souza para manter o game de serviço. O brasileiro João Labo Souza lidera agora por 3-2 primeiro set. Voltamos dentro de instantes. Novamente com imagens do estádio do Parque Vila Lobos, servindo João Olavo Souza. Tentou o drop shot na segunda bola. Coisa de louco, hein? A bola, de certo modo, do português acabou encurtando e o Feijão partiu para a bola deixada, conquistando o ponto 15-0. Aí a porcentagem de primeiro serviço, 70% para o Feijão, 38% para o Pedro Souza. Grande bola na subida, excelente bola vencedora na paralela, 30-0. Estamos no sexto game deste primeiro set de partida. Outra pancada no saque aí do Feijão, prejudicando a tentativa de devolução do português. 40-0, game point. Nossa, a bola deve ter sido sob o corpo, porque a tentativa de se defender ali do Pedro Souza foi estranha, segundo o serviço. Mas consegue uma excelente bola vencedora de backhand do português na devolução de serviço. 40-15. É a primeira bola vencedora de backhand da partida. Ainda é game point para João Olavo Souza ao serviço. Bom serviço do Feijão, explorando o backhand do Pedro Souza, que acabou devolvendo na rede. Game para João Olavo Souza do Brasil, que faz agora 4-2, primeiro set. Começou servindo bem o jogador português neste sétimo game, explorando o backhand do Feijão, que acabou cometendo erro forçado. Bola fora, 15-0. Bola tocou a fita da rede e caiu fora da área de serviço, segundo saque. E consegue mais uma bola vencedora, Pedro Souza, agora de forehand. 30-0. Empate nas bolas vencedoras, 5-5. E ex para o português, 40-0. Passa à frente no quesito Pedro Souza, agora com 3 aces contra 2 do Feijão. Game point para o português. Comete erro não forçado agora Pedro Souza na rede, 40-15. Aí os erros não forçados de backhand, todos do Pedro Souza, um total de 5 até agora na partida. Lembrando que, novamente sobre o lete de serviço, a bola tocando a fita e caindo dentro da área de serviço, e o ponto é válido. O ponto continua, não tem volta do primeiro serviço. É uma experiência que está sendo adotada pela ATP nos torneios Challengers e Futures. Bom ataque agora do Pedro Souza, provocando o forçado do Feijão, que jogou na rede. Game para o português. João Olavo Souza ainda lidera com uma quebra de serviço, 4-3, primeiro set.
Aberto de São Paulo 2013 na TV8. Os dois jogadores se estudando com boas evoluções, até que o português colocou uma bola mais profunda. Feijão tentou fazer uma devolução cruzada, a bola acabou saindo na lateral da quadra do português. Bola fora, 0-15. Oitavo game deste primeiro set. Lembrando que o João Olavo Souza está aqui sacando com bolas novas. Apontou bola fora, segundo serviço. Pedro Souza não está dando moleza não para o Feijão. Parte para o ataque, vem para a rede na devolução alta do Feijão, no lobby alto, e conseguiu botar a bola dentro. Português ainda insiste, pressiona e acaba conquistando o ponto. Com o erro no golpe de forehand do Feijão. Bola na rede, 0-30. Na cratera, o jogador brasileiro ao serviço. E sacando com bolas novas, repetindo. Atraso, o fiscal de linha marcou a bola fora. O Feijão questiona o Jaime Chaves, o árbitro de cadeira, sobre essa marcação. O mexicano confirmou, portanto, segundo serviço para o Feijão. Bola bem profunda do Feijão agora, dificultando a devolução de forehand do português. Bola na rede, 30 iguais. 15-30, perdão. Aí o número de erros não forçados, 3 do Feijão, 8 do Pedro Souza. Da cratera, o Feijão está agora no buraco um pouquinho mais raso. Situação não tão complicada, mas vai depender do seu primeiro serviço principalmente. E efetuou um excelente primeiro serviço angulado. Que saque, tirando o Pedro Souza de ação. O português ainda tentou fazer a devolução, mas acabou jogando para fora, erro forçado do português. Aí estão os números de erros forçados de backhand, 5-2 para Pedro Souza, no total de erros forçados, 7-7. 30 iguais. Profundo esse segundo serviço do Feijão, mas na volta ele recebeu uma bola curta e perdeu a chance da devolução jogando na rede. Teve um pouquinho de azar, é verdade, porque a bola tocou a fita e acabou voltando para a sua quadra. Mas erro não forçado, 30-40, break point para Pedro Souza, é primeiro break point para o português na partida. O Feijão já quebrou uma vez o serviço do Pedro Souza em uma oportunidade. Excelente serviço do Feijão. Bola bem angulada, novamente explorando o backhand do português, que acabou ficando sem o controle da devolução e acabou jogando para fora. Salvo o breakpoint, o Feijão, estamos em iguais.
Bom serviço angulado, partiu para o swing em vôlei o Feijão. Tentou o lobby defensivo Pedro Souza, mas segundo o fiscal de linha a bola saiu por pouco. O Pedro Souza não gostou da marcação e foi se queixar com o Jaime Chaves. Aí a porcentagem de primeiro serviço do João Souza 67%, do Pedro Souza 39%. Muito baixa a porcentagem de aproveitamento de primeiro serviço do jogador de Portugal. Game point para João Souza, que vira o game. Parte para a rede, tentou a passada, fez o voleio, tentou o lobby, grande lobby. Excelente lobby de Pedro Souza. E ele encobriu o Feijão com 1,93m de altura. Não foi uma coisa muito fácil de se fazer. Excelente jogada do português. Segunda igualdade. A questão também é que o Feijão no lance estava muito próximo da rede, isso acabou facilitando de certo modo a realização, a efetivação do lobby por parte do português no ponto anterior. Segundo serviço para o brasileiro. E pegou mal na bola, no golpe de backhand o português na devolução de serviço, bola fora. Mais uma vez, João Olavo Souza tem a vantagem. 8 erros forçados de backhand para o Pedro Souza, 2 do Feijão. Uma atualização aí desta informação para você. Game point. Segundo serviço. Lembrando que tem mais um português no aberto de São Paulo 2013, o Gastão Elias, treinado pelo brasileiro Jaime Sims. Ele também estará jogando na segunda rodada da competição. Ah, pegou mal na bola, o Feijão pegou com atraso no golpe de forehand e jogou para fora. Terceira igualdade. Segundo serviço. Lembrando que o vencedor dessa partida jogará contra o argentino Martín Alund, cabeça-chave número 2 da competição, que há pouco venceu o brasileiro Ricardo Melo, que está se despedindo do circuito profissional por 2-7-1, 3-6-6-3 e 7-6. Subiu a rede, Pedro Souza tentou fazer o voleio, mas pegou com atraso, a bola saiu à esquerda da quadra do brasileiro. Vantagem para João Olavo Souza ao serviço. Segundo serviço. Bola na linha na devolução do português. Temos aqui um ponto equilibrado. Mas aí comete o erro não forçado. Pedro Souza de backhand jogou para fora. Game para João Olavo Souza do Brasil, que ainda continua mantendo a vantagem de uma quebra de serviço. Por aqui para fazer agora 5-3 primeiro set. Na sequência teremos o português Pedro Souza servindo para salvar o set. Aí está a informação para você. Na sequência teremos Thiago Alves do Brasil jogando contra Marcelo de Moliner. Aliás, confronto entre brasileiros. Thiago Alves, bicampeão do Aberto de São Paulo, conquistando o título em 2008 e em 2012. Portanto, o Thiago Alves é o atual campeão. Oh, lá se foi um guarda-sol, né, garoto? Tá ventando bem lá no estádio do Parque Vila Lobos. Vocês viram aí o erro não forçado do Pedro Souza. Bola na rede 0-15.
Nono game, primeiro set, segundo serviço. Dupla falta do português. 0-30. É a primeira dupla falta da partida. E está na cratera lunar aí o português. Mas serviu bem, subiu a rede. Tentou a passada, voltou com a fita e quicou dentro da quadra. Que sorte levou o Feijão agora no golpe de backhand. A bola tocou a fita, caiu dentro da quadra. Bola estava na mão do português que fez a devolução. A bola tocou na fita também, mas a dele saiu. Que coisa, hein? 0-40, triplo set point para o Feijão no serviço do português. Aí comete o erro não forçado na segunda bola. Perde o ponto português, com isso cede o set em favor de João Olavo Souza do Brasil, que vence por 6-3 primeiro set. Perdeu de zero o serviço, jogadores de Portugal. Voltaremos dentro de instantes aqui pela TV8 com as estatísticas do primeiro set e em seguida, segundo set. Fique ligado.